Gente, é o seguinte, eu com o senhor João, vamos ali embaixo num bambuzal buscar uns bambus para trazer para cá. Eu vou cortar aqui por dentro. Ô, a lagoa tá bonita, hein? Limpou, foi o vento que fez isso, não foi? Ah, entendi. Gente, olha, essa lagoa ficou linda, linda mesmo. Olha que beleza. Boa para pescar, hein, seu João? Boa para pescar. Eu tenho um cunhado que é casado com a irmã da Madalena. Ele foi em casa semana passada. Nós estava conversando e caiu o assunto da... Ele é professor agora, né? Caiu o assunto do seu sítio. Acho que ele deve ter visto o vídeo. Uhum. E ele é um menino muito ordeiro, não tem vício. Uma pessoa boa de lidar, que dá gosto. Yeah. Aí eu falei para a Madalena, falei, eu vou conversar com o seu João, com a dona Nelly, ver se ele deixa ele dar uma passeadinha lá, porque eles também são da cidade e foi criado no campo. E sente falta, ele ficou sentindo muita falta. Tá, a gente boa aqui tá lindo. Ah, não, isso aí. Isso aí na maneira nossa de ser dele. Eu gosto de minha. Pessoa cristão, pessoa assim, do jeito da gente, que nem nós, não tem malícia, fala as coisas aí, não tem besteira. Quer contar piadinha, né? Piadinha, faz mal pro espírito da gente, né? Quando faz mal pro espírito da gente, faz mal pra gente também, automaticamente. Olha aí, gente, que coisa mais abençoada, que lagoa linda. E aqui, não pescam aqui há quantos anos, seu João? Aqui não pesca aí, mas tem peixe, não sei por quê. Mas tem peixe, viu? Tem peixe aí. Olha que lugar, gente. Aqui também tinha uma saída d'água, seu João, antigamente, ó. Sim, ó. A água sai por lá assim, ó. Quando enche, ela sai lá. Isso. Ah, quando enche, ela sai por lá. Sai lá. Ah, então ali tem mais um lugar que dá vazão. É, não tá saindo agora porque não tá cheio. Entendi. Mas quando encher, eu vou cortar aqui, ali, porque ele tá mais folhudo, né? A ponta dele. Assim, oi? Primeiro tábua, pisar na tábua. Pisar no prego, né? Ele quer que corta só a cabeça? Só a ponta. Né? Só a ponta? Só um fio de galho aqui. Não quer que eu corte pro senhor, seu João? Só me fala aí, só segura pra mim aqui que eu corto. E pro lado de lá não tem? Não tem, né? Naquele pé lá não tem, né? Pelo que ela falou, tá mais fácil. É uns quatro bambus só. Uns quatro pontas só. Agora estamos levando os bambus que nós cortamos. Ali estava muito escuro, estava muito ruim para gravar. Então eu não gravei a gente cortando, mas agora gravo levando. Depois dessa, eu ia lá fazendo parte, chorar. Qual? Essa aqui também era da barraca, ela foi lá. Tá. Lá fechou também, seu João? Não, mas não precisa, não faz a barraca, não vai. Isso já tá bom. Estamos levando o bambu cortado. O pessoal está lá em cima já e o seu João está aqui atrás.
gente vai fechar ali agora pra gente poder subir. Aê, companheirão. Facão? Vou pegar o facão aí pra ninguém pegar e doce. Vai levar lá, já vai pegar a barraca. Ei, lago bonito, hein? Quando era moleque, gostava de nadar, mas logo. É, agora que não deveria parar, né, seu João? Olha só aquele pé de alfavaca daquele dia. E aqui estão as flores do pé de fumo. Muito bonito, por sinal. O pé de fumo quando tá florindo, viu? Levar isso aqui para lá pra gente poder preparar ali, que eles querem fazer um arranjo. E o arranjo que eles querem fazer são esses bambus aqui que vai dar o acabamento. Gente, que coisa, hein? Ó, bênção de Deus, tá carregada, hein? Mesmo nas pontas a gente encontra. Isso aqui é noite. Seu João vai aproveitar, ele arrasta pra cá, depois ele queima. Aqui ainda pode queimar, tem lugar que não pode não. Cacho do coquinho que já era, né? Isso aí praticamente veio só pra dizer que veio mesmo. Passar por baixo. E aqui são as madeiras que à noite eles queimam. Faz um fogueirão aqui no capricho. Aí o pessoal, enquanto eles vão jantar, eles vêm se aquecer ao fogo, mas só que é o seguinte, tá muito quente. Não dá pra poder ficar perto do fogo dessa fogueira não, quando tiver acesa não. Descer para lá para ajudar. Eu vou descer aqui agora. Que eu na hora que fui buscar com o pessoal lá aqueles bambus, eu vi uma flor lá, mas eu não tava com essa câmera aqui, eu tava com a outra. Então eu vou lá agora que eu vou gravar. Eu achei linda aquela flor lá. Olha que bonitinho, gente. A gente não enjoa de ver essas coisinhas lindas, né? Aí. Ei. Olha o tamanho dessa fera. Que sossego, hein? Que sossego. Deixa-me passar por aqui. Você vai comigo ali passear? Hein? Não quer saber não, né?
Olha as porquinhas aqui, que bonitinha. Interessante, eu fico olhando como que a natureza tem essas coisinhas aí. Ficam em paz um com o outro. Esse aqui é pirracento, olha lá, ele é pirracento. Só que ele não morde, só faz pirraçar os porquinhos só. Olha lá como é que ele gosta de pirraçar. Olha lá, ó. É que eles são verdes, é meio complicado eu conseguir ver eles lá, mas eu vou tentar. Que bonitinho. Oh, perdi. Perdi. Saiu de lá. Você vai comigo, negão? Onde você vai? Hein? Você não sabe onde é que eu vou? Você não sabe onde é que eu vou? Como é que você vai comigo? Hum? Você é parceiro também, é? Você é parceiro também? Olha, gente, eu passei por aqui, por incrível que pareça, eu vi essa flor aqui, ó. Olha onde que ela tá, até parece que ela tá se escondendo. Falei, eu vou lá e vou gravar aquela flor. Não sei que flor é essa, não conheço, mas aqui está. Olha, tá escondida aqui, ó. Eu passando por aqui, eu vi quando ela, por conta do vento, apareceu naquele cantinho lá, tá vendo que ela aparece? Até parece que ela tá escondida. Aí o vento bate e ela aparece lá. Olha lá. Até parece que ela vem pra fora só pra dizer, olha eu aqui, tô escondida. Olha lá, que... aí eu falei, ah não, eu vou lá gravar. Também foi só ela que eu vi. No sentido assim, dessa qualidade, eu não sei que pé de árvore essa flor é. Agora é lógico que tem outras flores, né? Como as que eu vou mostrar ali, ó. É outra qualidade de mato que eu não conheço. Opa! Esse aqui, por exemplo, eu não conheço. Não sei que pé de planta que é esse aqui. Da outra vez que eu gravei as flores, eu não desci pra cá. Então não sei que qualidade de planta que é essa aqui. Ali também eu vi outra, que eu vou lá agora. Eu já gravei essa flor uma vez, mas eu acho que eu não postei no canal não. Acho que eu só filmei ou fotografei, não me lembro, que é essa daqui, ó. Tá ventando bastante, como vocês podem perceber. Essa florzinha aqui, ó. E a lagoa no fundo, que linda que é, né? O senhor João falou que o pessoal vem aqui pescar, não pega nada.
Falei pra ele, ah, não, então eu vou ter que vir aqui pra pescar. Pra ver se realmente não pega nada, porque não pega mesmo ou porque não tem peixe, mas é impossível não ter peixe. Aquele dia que eu tava ali, eu olhei, eu consegui ver aquela tilápia linda demais da conta lá. Então, tem peixe sim. Ai, que judiação. Tem uma borboletinha na planta ali, mas o vento não deixa eu gravar. Olha a borboletinha. Lugar muito gostoso. Eu tô sozinho nesse lugar aqui, mas tá sozinho. Não tô sozinho aqui. Eu tenho Deus primeiramente ao meu lado e aqui um companheiro que tá embrenhado no meio desse mato aqui. Olha ele ali. Esse cachorro aqui. Já vi que ele gostou do meu jeito. Olha lá. Olha lá o parceiro. Fala, parceiro. Ei, você também é parceirão, é? Olha pra cá, ó. Ei. Você gostou da minha companhia, foi? Gostou? Vem cá, vem. Aqui, ó. Vem cá. Aqui, ó. Você gostou da minha companhia? Gostou? Você tem um olho azul e o outro olho mel. Fala assim, eu sou charmoso. Tem um olho azul e o outro mel. Hum? Vai me dizer que vai beber água, mas eu não tô falando. Meu Deus, como o senhor é bom. No lugar certo, na hora certa. Pela primeira vez na minha vida, eu vejo um urubu bebendo água. E ninguém vive sem água mesmo, né? Pena que eu tô longe, então tô tremendo um pouco. Vocês me perdoem aí, gente. Epa, desculpa aí, desculpem-me. Eu vou abaixar aqui pra mim tentar segurar melhor essa câmera. Já bebeu água, companheiro? É só isso que você bebe de água? Meu Deus, como o senhor é maravilhoso criar um pássaro desse para limpar os pastos, para tirar toda a sujeira que muitas vezes tem. Ei, distância me fez tremer um pouco. Hein? Só eu, você aqui? E Deus, né? Lógico. Mas você entendeu o que eu falei, né? Ei, companheiro, você não tá muito afim de papiar comigo não, né? Tá bom, então. O que tem aí dentro? O que você tá farejando aí? Hã? Deixa eu tirar esse galho seco daqui. Tá incomodando a passagem. Olha como que a natureza é prodigiosa. Isso aqui são sementes. Uma vez que o vento tira qualquer uma dessas aqui, que elas saem, onde elas caem, ela nasce. Olha lá. Onde cai,
Nasce. A maneira do nosso Deus trabalhar é essa. Isso aqui também, gente. Tem gente que não sabe. Mas esse carrapichinho aqui, quando pegar na roupa da gente, a gente acaba levando embora e vai semeando para onde a gente está passando. Que lugar gostoso, ó. Fez lembrar um pedacinho da minha chácara. Quem viu o vídeo que eu postei lá no começo vai lembrar desses detalhes que eu falava. Na minha chácara tem bastante bambus. Aqui deve passar animal à noite, porque ali embaixo tem um lugar bem batidinho, bem lisinho. Bom, lógico, né? Ah, uma cabeça de boi. Tá ali. Lá tem outra lagoa. Está muito suja. Mas já não é das terras aqui não. É do vizinho. Parece uma formiga, mas não é, viu, gente? É uma aranha. Só parece formiga, mas não é. Ela tem um mimetismo muito grande. Não sei como eu consegui vê-la nesse lugar. Agora aquilo ali é outra qualidade de aranha. Oh, que judiação. Deixa eu voltar. Olha lá. Quietinha lá dentro, mas é uma aranha grande. Olha só o tamanho dessa aranha. Interessante. Desce, ué. Ah, eu tô bem de lá, ó. Vai, Lívia, desce. Desce, Lívia. Solta o corpo, deixa o corpo descer. Deixa o corpo descer. Aqui tem uma... Eu creio que devia limpar, né, Cícero? Mas ele limpa, né? Essas plantas aqui, sabe? Essas plantas que descem. Ele limpa. Mostra aqui, ó, cara. É. Ó. Vai. Tem uma flor, tem um flor aqui. Essa flor é mais boa que tá aqui, né? É. Galinha caipira tem bastante por aqui. Como é que o ovo? Tem que saber se esse ovo aí. O ovo é perdido. Tem que saber se esse ovo é um ovo estragado. Se é um ovo bom, que sei lá. Pega ele e balança ele. Ah, mas ele tá muito velho. Não dá pra pegar. Ele deve tá. Balança. Nem balança. Então deve tá bom. Deve tá bom. Tá bom? Ele tá estragado. É? Deve estar bom para jogar Vamos fora. Quebrar. Quebra.
Isso é ovo? Esse é ovo, esse é ovo de tartaruga. Peraí, eu vou quebrar. É tartaruga? Nossa! Peraí, Lívia. Joga ele aí. Lívia, se ele estourar na sua mão, você não imagina o mau cheiro que isso é. Isso é ovo ou uma pedra? Ai, espirrou no céu, Lívia. Se pegou em você, vai feder. Nossa. Tô estragado. Ali, cuidado com esse espinho aqui, ó. Ó, esse espinho aqui, ó. Tá vendo, né, Lívia? Cuidado, porque deve ter espinho pelo chão. Eu queria estar de tênis. Muito tá bem, tem um portão ali, ó. Alguém passa pra cá. Esse aqui, eu acho que não é o seu João aqui, mas não. Hã? Eu acho que aqui não é o seu João, não. É aquela família ali, ó. Bem. Eu acho que você tem que fechar, não. Vou voltar pra lá. Não? Não, não. E aqui, ó. Bem.